Galera, vídeo novo se iniciando, Toguro na área, 2 horas da manhã, hoje foi um dia corrido, hoje foi pesado, hoje eu fiz evento, fui pra... Hoje Guarulhos, na volta, eu tive um problema com o policial rodoviário, minha carta tá em processo com o advogado, teve um BO lá, fui liberado, tudo pela lei, tudo certinho. Os caras embaçaram no meio da estrada, não entendi nada, mas até aí beleza, te expliquei que eu tava voltando ao trabalho, tudo certinho, documento 2020 do Camaro zerado, paguei IPVA, inclusive eu preciso fazer um vídeo... Quanto eu gastei no IPVA de todos os meus carros estão com documento 2020 zerado pra não ter problema. Os caras meteram o louco, né, nós no enquadro. Meteram o louco, meu. Os caras saíram do meio do nada. No meio do nada. Ligaram o Giroflex. E ainda falaram outro, Guru. É, lançou essa ainda. Ainda nada a ver. É. Não, ainda fez você dirigir ainda até a delegacia. Qual a chance? Qual a chance, cara? Os caras ainda tirou onda falando que você tava catabolizando quando você pediu pra esquentar não a marmita. Você viu, Tog? Oi? Os caras falando que você tava catabolizando quando eu pedi pra você esquentar a marmita. Nossa, eu pedi pra esquentar a marmita lá, mas deu tudo certo. O advogado ligou pra ele, te explicou a situação. Estamos zerados com quem tá com nós aí, pai? 2 horas da manhã, pai? Já liguei, falei, vamos treinar, pai. A questão é, DN, chega aí, pai. E a corrente, curtiu, pai? Caralho, tanto trechinho lá da... Se o cordão... Qual? É... Putz, esqueci agora, é? Se o cordão é Jesus Se Cristo. Se o cordão é de. É. Não, o cordão é Jesus Cristo pra espantar o orgulho. Jesus Cristo, ai, vida, ouro. Eu sou vitorioso no pingente a Jesus Cristo pra evitar o orgulho. E aí, vai produzir uma com brinquedo, pai? E brinquedo, vamos ou não vamos, viado? Vamos, pai. É aquela ideia, pai, vamos fazer uma música. Eu tava dando ideia pra eles pra gente fazer uma música de ex, né, mano? O canal tá hypado por causa da ex. Já bota a ex na filmagem. E vamos jogar, mano. É tipo assim, mais ou menos, eu sou muito bom de ideia, mano. Deus me abençoou. É tipo assim, a gente colando... Que isso, velho? A gente colando na balada, achando que tá balando, achando que tá pegando todo mundo. Olha pro lado, quem vê? A ex. Aí nós vai lá trocar ideia com ela, não arruma nada, arruma treta na balada. Mais ou menos assim a cena do clipe. Mais ou menos isso. Vamos escrever que dia, pequeno, é essa. Malhar e escrever, pai. Aí, pai. A galera fala que o único trabalhador da casa é o tartaruga, DN, aí tô no pé dele. Tá no pé dele. Tem que ser assim, né, pai? Estamos trabalhando, graças a Deus, aí, com vários trabalhos novos. E você vai ser o MC diferenciado, pai. Tô correndo atrás de patrocínio, mano. Primeiro MC patrocinado. Qual a chance? Vai colar no bailão com a marca patrocinada, um busão patrocinado. E vai tocar na onde, pai? Carnaval mesmo? Mozambinho, alô, Mozambinho, tamo chegando, hein? Ah. Porque ela sabe... Imagina, pai, tô tremendo aqui, a hora que você puxar essa música, a galera começar a cantar. E eu também, viado. E aí, pai? Pesado. Será, velho? Valeu? É emocionante até, mano. Cara, você é louco. Mais você viu aquelas músicas de robôzão que eu mandei pra você, mano? Vi. Tipo assim, como que é? Eu sou muito ruim de memória, mas é tipo assim, galera. Como que é, pai? Lancei uma... Lancei meu foguetão, quero... Não, isso aí é do Lipe, pai. É do menino lá de BH. Do qual que você fala? Vou mandar pra você aqui, pera. Manda aí. Puta, eu vi no seu story hoje. Pode passar. Pesado, pai. Mas não tem como lembrar, não. Só um pedacinho você postou, eu vi. Capacete, andar sem capacete na quebrada. E dar dedo do meio. É da hora a melodia, não vou lembrar a música porque eu vi pouco, mano. Pouco. Tô iniciando o treino de peito. Fez baixo, agora faz no meio. Tipo, é... Faz 10, depois bem alto. Tô iniciando o treino de peito. Até pelo horário, um treinamento diferente. Um treino onde eu começo os exercícios que normalmente as pessoas fazem por último, eu faço no começo. Então tô me iniciando o exercício de peito, o crossover. Agora bem em cima. Bem em cima, ó. Tipo na orelha quase. Vai, pai. Mais baixo um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí. Daí ele tá aí. Vai treinar não, pai? Motivação. Esteira. Faz a esteirinha aí. Faz uma esteirinha. Tem que meter o shape, pai. É, vou emagrecer primeiro e depois eu vou emagrecer. Toda hora eu vim aqui no canal, falo. Mas é o seguinte, tô grudando uma ideia aí. 120, será que vai? Pai, mas aí tem que fazer uma aposta, mano. Se realmente isso não cumprir, sei lá. Aposta aí, vamos ver. Tem tudo, pai. Deixa eu ver. O que que você acha, pai? Se eu não fazer isso aí, o que que eu mereço?
Quais eu vou lançar esse desafio no canal da IBTV, que são os projetos 120 dias são lá, são um dos trabalhos mais sérios, né? E aqui a gente grava os bastidores, né? Vamos ver, se ele realmente tiver exposição, a gente vai lançar esse desafio com ele. Qual a chance dele meter esse shape? Vai lá no Instagram do Nesse Brinquedo. Não, rapaziada, já tá tipo, como se fala? Desacreditando de você. Desacreditado, né? Até você desacredita? Até eu desacredito de mim. Então, qual a chance? Vamos ver. O que vocês acham de fazer meu treino aqui, senão? Final do vídeo, vou fazer um desafio com o brinquedo. Vai, pai, mais um. Você ouviu o desafio, será que quem ganha? Mano, vou falar a verdade. Você. Você, porque é puxado. Ele não vai aguentar, não. Vai desmotivar o cara, pai. Você não vai. Eu convido. Pai, eu tô no convite. Pai, todo esse dia, pai. Pai. Tá, mas aqui. Já pensou você dividir de MC, pai? Aqui, pai, sem maldade, tá fácil de eu perder o vinho. Já falei, vou falar de novo. Vim com 93. Vou desafiar os dois, pai. É isso, mano. Tá fechado o desafio. Timbora. Caraca, pai, tô achando que o Leris perdeu os coach, hein, pai. Olha lá. Pai, faz com isso mesmo. Qual a chance da galera se inscrever no meu canal? Tem canal, pai? Tem, pô. Fala pra galera se inscrever. Gustavo Capitão América. Por que que eu tô no bordão agora? Qual que é o novo bordão? Bordão. Estética. Estética venceu, pai. Mas por que que você se chama Capitão América? A galera pegou o apelido, né? Falou que eu pareço Capitão América. Qual a chance, velho? Da Deep Web? Que isso, pô, tá me tirando. Não, tem meu brother. Ah, treinos, vamos rolando. Agora. Os caras falaram que você não é capacitado pra botar o shape? Vou mostrar que eu sou, né, pai? Vou mostrar, né? Pode falar quem falou isso ou não? Pô, fui suficiente lá, mostrar, tô aqui, ó. E ele? Falei, põe o Teres lá pra você treinar com nós, não, pai. Tô suave. Você acha que ele vai? Bora. Segura aqui. Segura na extremidade. Quem é essa menina, Gabi? Não sei, mano. Nem sei o nome dela. Surgiu aí na prazer, casa. Prazer, Dani. Perdido aí? Tô ajudando ela a treinar aí. É, só hoje, só. É reto. Você mora onde? No Jundiaí. Cidade da Jéssica. Amiga da Jéssica. Você conhece ela de onde? Rolê? Balada? Balada. Baladeira, olha lá. Escondendo ouro. Escondendo ouro, olha lá. Aí, Jéssica. Ai. E aí, Jéssica, você é baladeira, é? Baladeira. Poxa, eu não. Poxa, eu não. Qual que era o nome do rolê? É sertanejo lá? É... Rei da Noite. Rei da Noite, aí, ó, baladeira. Falava que não sai, aí, ó. Quem? Conheci uma amiga da Joalá. Não, lá. Mas porque eu dançava lá. Não, não. É dela. Qual a chance? Baladeira, velho. Eu te conheci no Rei? Não, eu te conheci na minha casa, através do meu irmão. É. Eu tava com meu irmão. Bicho! Eu fiquei uma vez só com seu irmão, você não já foi cunhada. Já foi cunhada. Olha, só nos rolês as meninas. Não, vocês são uma confusão, né, Toguro? É uma em cima da outra. Não entendi a indireta, mas beleza, né? Não entendi muito bem essa indireta. Não, ó, tem de aqui. 3 horas da manhã, pessoal. Ai, não vai. Vai ganhando, por quê? Ele tem um bracinho, pai. Ele tem, velho. Oh. Curtinho, mano. Não tô no shape, não tô no shape. Fica do lado dele ali, pai. Já é foto de capa, já. Sem camisa? Sem camisa. Pô, ele tá mais shapeado que você, velho. O problema é sua barriga de verme, Bruno. faz um look. Ele é o Patrick do Pop Smoke. Pai, quem tá mais shapeado, fellas? O que, que vocês apostam? Seguinte, eu já vou iniciar o vídeo aqui, mano. E se iniciar não, já vou falar o projeto. Boa. Brinquedo e DN. Vocês querem participar do projeto 120 dias, onde em 120 dias vocês vão mudar a mente, o jeito de ser,
a dieta, o treino e o shape, pai. Você tá aceito? Que eu falei, né, viado? Eu aceito, certo? Não vou ficar falando muito não, que a rapaziada já deve ter... A rapaziada tá chateada comigo já, mas... Aceita? Eu aceito, pai, você. Aceito também, aceito. Você aceita? Então aceito, é o seguinte, pai. Rapaziada. Tá acabando 120 dias dos meninos lá da IBTV. Acabando 120 dias. Vocês têm uma semana só, viu, de brincadeira? Próxima semana já... Dia 1º de fevereiro, porque dia 30 agora os meninos do projeto 120 dias vão entregar o shape, o Sério, o Fabrício, meu primo, que eu derroto. Hoje não, ontem. Comeu pizza hoje, pai? Comi hoje. Então, faz 2 dias que nós estamos na academia, 2 dias que eu já não tomo refrigerante, só água, alimentação tranquila. Ah, mas agora essa semana é a última. Vou te comer, já. Então é o seguinte, galera. Brinquedo IDN no 120 dias. Eu queria convidar mais 2 pessoas pra participar do 120 dias, hein, mano. Eu queria que vocês fossem no Instagram do Mítico e fala 120 dias Toguro IBTV. 120 dias Toguro IBTV. Vai no Instagram do Mítico. Vai no Instagram do Biel Romano. Vamos pegar esses caras que todo mundo desacredita deles. Igual pessoas desacreditavam de mim, eu consegui mudar o shape. De todos eu aposto no DN, velho. Que eu vou estar puxando, sou empresário dele, vou estar puxando a orelha dele, né? Brinquedo, não sei se ele vai conseguir mudar. Mítico, Biel já tentou e não mudou. Então o que vocês acham, Felas? Vai lá no Instagram da rapaziada, fideliza e vamos ver no que vai dar isso aí, enquanto vou terminar meu treino. Rapazinho aqui, ó, onde eu tô? Rapazinho ali conversando, viado, esquece, você perdeu. Você sabe qual que é, né? Sabe? Todo dia eu vou te lembrar. Eu vou passar na sua cara. Ah, é? Boa. E aí, pai, fechado aí o desafio? Fechado. Fechado. Fechado, pai? Fechado, pai. Vamos que vamos. Vamos ver o que vai dar isso aí, rapaziada. Seguinte, mano. Vai entrar, vamos desafiar mais 2 pessoas aí, mano. Vai lá no Instagram do Mítico também. Chama ele pra postar. E vai no Instagram do Biel Romano também. O Biel Romano falou que ia encostar, treinar, pá. Falou? Falou, vamos ver. Vamos ver então, hein? Vai fazer o desafio com nós ou? Esse cara vai, não sei do brinquedo, sei lá, mano. Qual a chance? Toda, total, 100% chance. Você vai dormir aí? Vou ficar acordada. Ué, melhor. Melhor, é porque melhor. O DL tá meio... Última semana dele aí de meu dia. Fala baixo, minha filha. Tem pessoa dormindo. Ô, Jéssica, respira. Respira. Respira, respira. Ele te deu ideia já? Uma ideia já deu, vai. Já. Já, tá. Opa. Tem nas ideias. Última semana de dia, né, pai? É, última semana de. Semana que vem começa, hein, Brinquedo? Brinquedo falou que tá 2 dias avançando. Comecei essa semana já. Ei, pai, as vizinhas estavam reclamando de camisinha aí. Você acha que alguém tá trepando aí na casa? Qual a chance? Aqui? Ninguém, velho. Tá avançando. Ó, virgem. Aqui tá osso. Vou nem falar a cara de quem é isso aí. É. Aqui tá osso, mano. Aqui vou falar pra você de verdade, velho. Ei, Grão. A cara de quem é? É. Tamo sabendo, viu, Grão? É, tem umas evidências. Tem umas evidências aí. Tem umas evidências. Sabe, é, né, pai? Não, só tenho 18 anos. Você viu alguma atitude suspeita de algum casal aí? Será que pode falar? Pode. O que você tá olhando pra lá, pai? Tem alguém escondido ali? Tem alguém escondido ali? Hã? É sério, mano? Não sei, não. De novo, tô entrando no pote de ouro. É, cuidado com a testa, pai. Vai. É. O testo vai embora, viu? Não põe nada, põe. Tô gastando energia vital, velho. É. Tô gastando. Você viu alguma. Eu não sei de nada. Não sei de nada. Mas você viu, né, pai? Ah? Você viu? Tô no ar aí, tô no ar aí. Sei não, essa menina aí.
Tô finalizando o vídeo. Eu queria, galera, se vocês conhecem alguma funilaria aí em São Paulo que reforma carro antigo, né? Eu entrei em contato com duas, mas os caras estão lotados de trabalho. Daí eles falaram, Tuguru, eu até faço parceria, mas tô lotado de trabalho. Eu queria realmente aí ver uma parceria com o Passatão. Né? Eu não tive oportunidade de passar ele pro meu nome hoje. Correria total. Hoje foi correria, fiz evento, treinei. Dois treinos hoje. Olha a hora que eu tô dormindo. 4:30. E correria, fellas. Correria. E se você conhece alguma funilaria que faz parceria de São Paulo, Zona Leste aí, ou uma funilaria boa, vou lá, entre em contato, tento fechar alguma coisa, manda direct pra nós, né? Tem aí a nossa Hornet, nosso Gol Turbo. E tamo junto, fellas. Deixa aí nos comentários, aí no vídeo, se vocês acreditam no projeto dos meninos aí. Eu acredito muito no projeto do DN, velho, porque eu vou estar... Eu tô no pé dele, quero ver evolução, tanto no shape quanto na mente, no trabalho. E vamos meter marcha nisso aí. Tamo junto, fideliza nós.